You, me heart was broke. I filled your cup until it overflowed. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. E aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite aí pra quem acompanha o canal Paulo Jacaré. Como é que vocês estão, rapaziada? Só o ouro. Galerinha, vamos começar aí o videozão de hoje. E você deixa aquele likezão esperto pra nós aí. Esse likezão maroto. Se inscreva aí embaixo, rapaziada. Não diz se inscrever, você se inscreve. Deixe seu comentário. E faça parte do canal Paulo Jacaré, um canalzinho que tá crescendo, graças a Deus e graças a vocês aí, crescendo. E galerinha, vamos começar aí a reforma da carreta, vamos ver como é que nós vamos fazer. Já que nós estamos parados mesmo sem serviço, vamos dar uma reformada nessa carreta. Teve um inscrito que falou que eu trocasse a carreta, que eu tinha dinheiro para reformar a carreta. É, galerinha, respondendo meu amigo inscrito aí, cara, para mim reformar uma carreta dessa, não é caro. Para mim reformar, eu reformando, não sai caro. Porque tenho todo o equipamento para fazer a reforma dela. Como já tem muita gente aí no canal que sabe que eu faço a reforma da carreta dessa. E não sai caro. Para mim, trocar a carreta dessa em outra carreta vai sair mais caro. Porque hoje, cada carreta dessa aqui, quem tem uma carretinha dessa, não dá por menos de 15 mil reais, não. Não dá por menos de 15 mil reais, não. Eu não sei o preço, rapaziada, de uma carreta nova hoje. Era meu sonho engatar uma carreta zero nesse dozão. Já imaginou eu engatar um dozão com uma carreta nova? É um sonho. Em nome de Jesus, um dia eu chego nesse patamar aí. Mas como a gente não tem condições, a gente tem que se virar com o que tem. Eu tenho a carretinha, graças a Deus que eu tenho ela, velhinha, mas eu tenho ela. Certo? Vamos dar uma reformada nela. E vamos botar para trabalhar como ela sempre trabalhou. Essa carreta aqui já botou carreta nova. Eu fiz uma puxada pro tabuleiro. Fiz uma puxada pro tabuleiro uma época. Faz tempo isso. Era uns contêineres de 20 para lá. Contêineres no meio da carreta. Foi a minha carreta e foi mais 5 caminhões. 5. Como contando comigo, né? Uma carreta Rondon nova. Empenou, selou a carreta. E a minha carreta fez a puxada todinha e não selou. Beleza? Vamos mandar um abraço aí para um amigo que pediu um abraço. É Rogério Rapini. Um abraço para ele aí do Paulo Jacaré. Que pediu um abraço para outra pessoa. Augustus, de São Paulo. Eu tenho muito inscrito de São Paulo. Agradecer um abraço aí para todo mundo de São Paulo aí. Tem muito inscrito lá de São Paulo lá. Beleza? Augustus e Rogério Rapini, um abraço para vocês aí. Quem quiser abraço, rapaziada, bota aí nos comentários, que agora nós estamos em casa, tá dando tempo pra gente ler todos os comentários, dá pra gente mandar abraço. Beleza? Vamos pro videozão aí, que o videozão vai ficar hoje. Não sei nem como é que vai ficar. Vamos ver como é que vai ficar. Certo, pessoal? Voltamos aí a fazer as gravação. Ó, galera. Nós vamos usar essa chapa aqui, que é a chapa da que eu botei lá na carreta, no burguinho lá, certo? Já fiz a traçagem aqui, já medi ali o barramento da carreta. Barramento não. O perfil da carreta, certo? O perfil aqui, ele tem 27 centímetros. Deixa eu medir de novo aqui para vocês verem. 27,5 centímetros, certo? O que eu vou ter que fazer aqui, rapaziada? Eu vou ter que cortar aqui. Ter que cortar aqui. E aqui, depois que eu cortar, aí eu tenho que medir 6 aqui do lado de cá. E 6 do outro lado aqui. Para poder fazer a virada. Agora a pergunta é: como é que eu vou virar uma chapa dessa sem uma viradeira? Aí é onde está o problema. Mas aqui nós vamos fazer o seguinte, nós vamos dar vamos começar a cortar aqui. Não vou cortar de maçarico, vou cortar de lixadeira, certo? Aí a gente vai cortar. Quando a gente cortar,
Aí eu vou quebrar aqui minha cabeça aqui pra gente ver como é que nós vamos fazer aqui. Certo? Acompanha com nós aí. Pronto, rapaziada, como vocês acompanharam aí, a gente cortamos, certo? Aí eu fiz um desenhozinho aqui das medidas do perfil da carreta lá, certo? Aqui nós vamos fabricar o perfil da carreta, certo? O que que acontece? Tem 13 centímetros de largura por 6,5 de. Tem 6,5 a virada. E o tamanho da face da peça é 13 milímetros. Certo? Aqui, galera, vamos fazer a riscagem aqui. Muito fácil de fazer a riscagem. Cadê o. A gente marca aqui 6,5, certo? 6,5. Marcado. 6,5, marcado. 6,5, marcado. Do mesmo jeito do outro lado. 6,5. 6,5. 6,5. Certo? O que que acontece? Vem com a régua aqui, ó. Vem com a régua aqui. Aí faz a riscagem. Certo? Ó. Tá feita a riscagem. Riscar, beleza. Já tava riscado, rapaziada. Só que como eu quero mostrar pra vocês, aí a gente faz a simulação, né? Agora, rapaziada, é o seguinte. Não tem como eu virar essa chapa aqui, que eu não tenho como, não tenho viradeira. Aí aqui tem que ser no velho Magai, velho. Tem que ser no velho Magai, velho. Prende aqui, ó. Vai prender aqui pra poder fazer a servir de viradeira. E quem não tem viradeira, né? Se vira com o que tem, né? Ó, aqui. Pronto. Aí aqui vamos ter que prender aqui de novo. Prender aqui, só que eu fiz errado, eu não tenho que botar desse alicate aqui, mas também não vai dar certo. Eu vou fazer o seguinte, rapaziada, eu vou fazer o seguinte. Aqui não vai, eu não vou conseguir virar isso aqui, quer ver? Vou pegar a marreta aqui, vamos ver se nós conseguimos virar com uma pontinha. Não vira não, é duro. Aqui eu vou tentar fazer o seguinte, ó. Aqui, eu vou passar a lixadeira aqui e vou
fazer a virada aqui. Por quê? Se eu tivesse uma viradeira aqui, eu tava na viradeira, virava um lado pro outro. Beleza, fazia a peça ligeiro, vocês acompanharem aí. Mas quando o cara não tem ferramenta adequada, né? Ferramenta eu tenho muita. Agora, viradeira, drobadeira, essas ferramentas eu não tenho, né? Claro. Pode ser que um dia eu consiga comprar uma viradeira pra mim, uma drobadeira, mas mais pra frente. Primeiro agora que eu vou comprar é um torno mecânico. Aí eu vou ver o que eu faço aqui. Já fiz a simulação pra vocês verem. Agora vou fazer aqui. Quando estiver virando, eu mostro pra vocês. Beleza, rapaziada? Acompanhe com nós aí o videozinho hoje aí. Fabricando o perfil da carreta. Aí, pessoal, vamos fazer a virada agora. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Passei a lixadeira aqui só de leve, ó. Só de leve. Pra poder dar certo virar. Agora vamos fazer a virada, né? Tá vendo aí, pessoal, como é que faz a viradinha? Aprenderam? Aqui é se virando nos 30, papai. Aqui é se virando nos 30. E aqui a gente pega o martelo aí pequeno e vai ajustando. Certo, galera? Vamos olhar aqui como é que tá. Ó. Tá lá as medidas assim, bora. Tem as medidas aqui, senão... me perdo. Ó, galera, vamos tirar aqui pra mostrar vocês bem ligeirinho. Senão o vídeo vai ficar enorme esse vídeo. Ó. Bora, galera. Tá vendo aí, rapaziada? Aqui. Aqui uma coisa. É como eu disse a vocês. Quando eu vou parar essa carreta para reformar, eu vou trocar todos os perfis dessa carreta. Todos. Vou comprar, tem uma empresa ali. Eu vou conversar com ela, vou ver se ela faz um... faça a divulgação da empresa e... ela faz um desconto aí pra mim, né? A gente tem que usar as ferramentas que a gente tem. Aí eu vou fazer esse traje de perfil pra botar aqui, por enquanto. Depois, quando eu for reformar ela geral, aí nós vamos comprar todos os perfis e vamos colocar tudo e vamos colocar o laço de ferro. Essa chapa que vocês estão vendo eu cortar aqui e virar, era a chapa de eu botar em cima da carreta. Estou usando uma folha. O resto das folhas está tudo guardado ali, as folhas para botar em cima da carreta, fazer o laço de ferro, certo? Aí eu vou virar o outro lado agora. Vai ficar legal, mas vai dar pra gente, por enquanto vai dar pra quebrar o galho. Aqui, ó, vai dar zebra aqui agora, mas vai dar certo.
Vou virar o outro lado aqui. Daqui a pouco eu volto com a peça pronta aí para vocês verem e acompanhar com nós aí. Certo? Galerinha, voltamos aí a fazer as gravações aí do canal Paulo Jacaré. Galerinha, olha como foi que ficou isso aqui, rapaziada. Olha como foi que ficou isso aqui, galera. Olha aí. Dá pra vocês verem? Olha aí. Parece que foi virado, foi mato, não? Olha. Vocês estão vendo aí, rapaziada? Como foi que ficou? Ficou certinho. Ficou certinho com aquelas medidas lá, ó. Olha aí, ó. 13. E aqui 6,5, ó. Só o filé, tudo na medida. Aí vão dizer assim: Paulo, e aí, cara? Tu deu um cortezinho aqui pra poder enfraquecer a peça, pra poder virar. E agora? E agora, rapaziada, daquele esquema que a gente faz, toda a vida a gente faz, um macetezinho que eu ensinei na carreta grande. Carreta grande não. No buguinho lá, pra virar aquela chapa. Vamos fazer o preenchimento de solda. Aí depois a gente dá um acabamento com uma lixadeira, beleza? Vou dar uma pausa aí. Vou arrumar as coisas. Pra gente fazer a soldagem aqui. Vamos fazer a soldagem mesmo com 63. Isso aqui é só um perfil da carreira, não tem necessidade de uma solda braba. 63 mesmo. Normal mesmo, de portão. Certo, rapaziada? Agora é ruim esse negócio de estar dando pausa e fazendo. E vamos soldar com a máquina pequena, viu, rapaziada? Vamos lá, rapaziada. Vamos meter solda aí pra cima. Vamos soldar aqui. Estamos aqui de cozinheiro hoje, ó. Vai aonde, ó. Avental. Porque a solda aqui é muito, sabe, rapaziada? A gente tem que soldar com a segurança. Tem mais gente, sabe? Ficar em pé mesmo. Em pé melhor. Vou ver aqui a amperagem. E a amperagem aqui eu vou botar com 50 amperes. Aumentar mais um pouquinho. A amperagem está baixa. Vamos botar mais solda. Essa é para completar, viu, rapaziada? Essa é para completar onde eu fiz o material. Poder ver aí, senão ele não vê nada. Estamos soldando, ó. O eletrodo 63 mesmo normal, certo?
3 meses normal. Essa solda já está aqui faz tempo aqui na oficina. A gente tem que gastar ela, senão perde. Sem isso dá para vocês me ver, rapaziada. Vocês nem estão dando para vocês viver. Eu quero que vocês vejam o serviço. Vai demorar. Aí depois eu volto com a peça pronta aí, mostrando pra vocês. Certo? Porque vai demorar. Vai demorar e o vídeo vai ficar muito grande. Gravando? E aí galera, voltamos aí fazendo a gravação. Galerinha, quero mostrar a vocês como é que tá. Pra vocês poderem ter noção do que a gente vai fazer. Ó. Olha o perfil dessa carreta daqui até aqui. Tá tudo estragado aí, ó. Estão vendo aí? Beleza. Eu gosto de mostrar é assim, o antes e o depois. Certo? Aí, ó. Nós vamos tirar, vamos cortar aqui. Dá pra ver? Tá. Aqui. Até aqui, galera, ó. Até aqui, ó. Até aí. Pra gente poder botar um pedaço. Vou mostrar a vocês o pedaço que eu fiz. Pra vocês terem noção do como é que vai ficar. Olha se dá pra ver, irmão, bem direitinho. Dá. Dá pra ver? Só que vai mais pra trás um pouquinho, que é pra lhe pegar também. Não, eu quero que eles vejam a peça. Dá pra ver? Ó, dá pra ver a peça direitinho? Dá. Pronto. Aí, galera, ó. Fiz o complemento de solda aqui, certo? Fiz o complemento de solda, onde eu dei o corte, pra virar a chapa, certo? Ó, o outro lado. Todo no cordãozinho de solda, certo? Aí agora eu vou botar aqui pra vocês verem, ó. Só que eu vou tirar essa peça aqui, né? Primeiro, né? Depois eu vou tirar essa peça aqui, porque nesse vídeo não vai dar pra fazer. Mas essa peça aqui eu vou tirar. Ó, rapaziada, vou botar mais pra cá pra vocês terem noção, ó. Ó. Vamos trocar o pedaço onde tá estragado. Por enquanto, certo? Por enquanto. Ó. Só que aqui eu vou puxar, eu vou botar a trena bem aqui, rapaziada. Pra vocês terem noção onde eu vou, até onde eu vou tirar, ó. Aqui vai ser onde eu vou tirar, certo? Dá pra ver aqui, mano? Dá. Pronto, aqui é onde eu vou tirar. Eu vou botar essa peça aqui pra vocês terem noção onde é que eu vou, o pedaço que vai faltar, ó. Tá vendo aí o pedacinho que vai faltar? Do ferro até a trena lá, ó. É mais ou menos uns 50 centímetros vai faltar. Beleza, pessoal? Aí nós vamos tirar essa peça aqui fora para poder a gente ressoldar essa peça aqui nessa que eu fiz. Vocês entenderam, né, galera? Pronto. Aí, galera, ó. Pedi a vocês deixarem o like aí nesse vídeo. O vídeozão tá encerrando por aqui, que tá ficando grande. Quem gostou, deixa seu like aí. Se inscreva no canal. E aí, galera, ó. Agora... eu inventei não, foi minha esposa que inventou, viu, rapaziada? Ela inventou um Instagram aí, quem quiser me acompanhar no Instagram, a gente faz os bastidores do canal do YouTube. A gente tem, bota um videozinho lá, umas fotos, por fora do canal, beleza? Quem quiser acompanhar lá é Paulo do Jacaré Oficial. Oficial. Quem quiser vai lá, segue lá que vai ter novidades da carreta nos bastidores lá. Beleza? Deixe seu like, se inscreva no canal e tamo junto. Encerra aí, mano.